Antes de começar, eu gostaria de falar que o Moreno não está nesse vídeo. Por quê? Porque a gente já tinha gravado um vídeo pra postar nessa hora. Só que o vídeo deu problema e aí pra recompensar, já que o Johnny já tava aqui em casa mesmo, eu resolvi gravar aqui pra recompensar o vídeo pra vocês não ficarem sem vídeo, beleza? Mas amanhã já volta tudo certinho e sem problemas. E como é o Johnny que tá aqui, a gente não tem muito tempo. Ele falou de um trailer do canal dele, tem um minuto. E eu gostaria que vocês vissem ele passando vergonha aqui ao assistir junto comigo e as minhas reações ao trailer que eu nunca assisti. Beleza, então? Fechou? É só pra suprir vídeo. Não se preocupem que amanhã já volta tudo normal. Deu um probleminha aqui, mas ele já tá resolvendo. Eu não tô roubando o canal do Moreno. De novo, pela milésima vez eu tenho que falar isso. Então vamos lá, né? Eu vou assistir o vídeo, vocês vão ver minha reação e vocês vão ver a reação do Johnny de vergonha dele. Quero ver essa porra. Então vamos lá. Um, dois, três. Primeiro vídeo. Que viado, né? Ai, velho, que bosta, mano. Ah, não, mano. Eu não acredito que tu fez eu assistir e a galera assistiu essa porra, velho. Ó, galera, eu quero que vocês comentem aqui quais as maiores vergonhas que vocês já passaram na sua vida. A do Johnny certamente foi ter mostrado essa porra desse treino pra 250 mil pessoas. Ah, ficou bom, cara, parabéns. Obrigado. Esse estilo Batman vs Superman de trailer. É, ficou, né? Beleza. Menor vídeo que eu consegui fazer na vida. Mas é isso, a gente tá ficando por aqui pra não ficar muito longo, né? A gente tem que postar ainda, tem que correr pra editar essa porra, nego. Não sabe, né? Mas a gente tá fazendo uma corrida do caralho com os problemas. Mas se inscreva no canal do John, não se esqueça. Se inscreva no meu outro canal, que é o canal Bate Aqui. E se inscreva aqui no canal do React Brasil, que é o canal do Moreno, que não está aqui, mas que volta já já no próximo horário que está aí em cima, beleza? Muito obrigado por assistir. E tchau!